É difícil quando estamos procurando pessoas que nos completem ou nos compreendam, que acabamos em muitos momentos indo para outros caminhos, na esperança de nos conectarmos. Mas, quando reparamos, acabamos tão envolvidos que teremos que ter o dobro da energia para assim seguir adiante. Neste vídeo, iremos falar sobre o filme Ela, que conta a jornada de Theodore, um escritor que acaba desenvolvendo uma relação de amor com uma inteligência artificial, que é, na verdade, um sistema operacional, onde ele acabará se envolvendo demais e questionando a si mesmo em diversos momentos. No filme, vemos Theodore passando por um momento difícil, lidando consigo mesmo e com a solidão. Seu passado continua a martelar em sua mente e ele sabe que precisa seguir adiante, mas ainda se sente muito preso. Até que Samantha, seu sistema operacional, aparece para lhe ajudar em seu dia a dia. Mas, além de ela o ajudar em suas tarefas e lhe dar a coragem que ele precisa, ambos acabam se apaixonando. É importante refletirmos que na vida temos que tomar cuidado quando estamos em determinados momentos em que nos sentimos vulneráveis e que precisamos preencher um espaço em aberto. Primeiro, porque não deveríamos criar dependências emocionais sobre ninguém ou algo, ou muito menos criar relações que não são reais em nossas vidas, apenas para que tenhamos aquilo que achamos que nos completa. Por isso, é muito sério que consigamos identificar nossos momentos de solidão, vulnerabilidade, tristeza e muitos outros. Saber identificar quando eles surgem e como conduzi-los de maneira que nos permita tomar decisões corretas e não simplesmente acabarmos sendo conduzidos pelas emoções que vêm e nos carregam em um caminho que muitas das vezes será ainda mais difícil sair dele. Ainda assim, o filme traz uma ótima reflexão moderna sobre como é mais fácil lidar com o virtual do que com o real, onde perdemos às vezes a noção de como falar com as pessoas, de como interagir, construir relações, sejam elas amorosas ou de uma amizade. Precisamos voltar às origens um pouco e nos lembrar que a tecnologia é apenas um facilitador e não deveria ser um caminho para depositarmos nossas emoções e fingirmos que nos sentimos melhores com isso. Portanto, o que podemos aprender com este filme é que não devemos temer ficarmos sozinhos, que devemos lembrar que podemos aprender a estarmos conosco em nossa vida, mas que isso não quer dizer se isolar do mundo, e sim se aproximar das pessoas, criar diversas relações que nos permitam interagir e aprender com elas. Afinal, não deveríamos colocar uma pressão sobre nossos ombros de que só seremos felizes quando tivermos a pessoa certa ao nosso lado. Porque se continuarmos nesse foco, certamente estaremos nos enganando. Por isso, deixe as coisas acontecerem. Crie novas relações, sem pretensão. Se limpe do passado e deixe esse novo momento trazer a felicidade que você merece. Sem pressa, pois o caminho irá acontecer quando você estiver pronto e finalmente aprendido que não existe pessoa mais importante do que você mesmo. Se você gostou deste conteúdo, tanto quanto eu me diverti fazendo, deixe seu comentário aqui embaixo, deixe seu joinha, se inscreva no canal e clique no sino de notificações. Você também pode nos seguir lá no Instagram, @canal.reflita. Espero você nos próximos vídeos. Até breve!